Seja bem-vindo ao canal CB Mania, o canal para quem é fã da lenda viva Cerebral. Eu sou o Leandro Cava e está no ar mais um Cerebral News. Então já aperta o botão em gostei e vamos começar. Nação T-Brazer. O áudio falado por mim é em português e a legenda em inglês. A atriz Saraya abriu uma caixa de perguntas no Instagram e um fã foi logo direto dizendo: quem foi seu crush celebridade enquanto crescia? E ela respondeu: Chris Brown. Yeah, she could be my girlfriend. If she bullshit, I'm getting out of here. Y'all see? No. Andre. Okay. Andre. Man, is they capping right now? She could be my girlfriend. If she bullshit, I'm getting out of here. Y'all see? A atriz trabalhou com Chris Brown durante os ensaios e gravação do clipe Indeciso, a primeira sigla da Era Índico. Chris Brown compartilhou essa nova foto no Instagram com essa legenda: explicar sua visão é uma perda de tempo. Você tem que mostrar para esses idiotas que ele bravia o Instagram. Os cantores que vão participar da remix de Go Crazy compartilharam em suas redes sociais a capa da remix. E aí, animados para a remix de Go Crazy? Deixe sua resposta no comentário abaixo. Assista os outros vídeos para ajudar no crescimento do canal. Vamos, Team Brazer! Se você curtiu o vídeo, já sabe, aperta o botão em gostei e compartilha nas redes sociais. Afinal, é grátis, não vai te custar nada. Você ainda não é inscrito? Tá esperando o quê? Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos sobre a lenda viva Cerebral. O melhor conteúdo sobre o lendário Cerebral é só aqui no canal CB Mania. Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. Eu fui, Nação Team Brazer! Seja feliz, pense menos e viva mais. Deus te abençoe. Seja feliz, pense menos e viva mais. Deus te abençoe.